Gente, já cheguei aqui no arraial da família Dantas e vou fazer um tour para mostrar para vocês um pouquinho da nossa festa de hoje em família. Então, vem comigo. Ó, gente, chegando aqui logo de entrada, a gente tá de cara logo com o mais bonito da família, né? Que ele diz. E hoje ele tá mais bonito ainda. Eu acendi o bigode, Alessandra. Acendi que é pra... Só dá o destaque a mais, né? Eu tenho o bigode já. Eu acendi só pra eu relembrar os velhos tempos, que eu não tinha mais. Eu tirei o bigode, rapaz, mas eu tenho que fazer um também, né? Espia. Pra relembrar os velhos tempos. Agora sim, eu não entendi uma coisa aqui. Quem foi que disse que Zé era o mais bonito da família? Ele mesmo disse que ele fez aí um coisa. Uma vez ele fez uma votação, ele mesmo saiu pro pessoal votar e ele mesmo ganhou a votação. Eu ficava com vergonha de dizer que não era ele. Aí ganhou. Pronto, gente, aqui tá a reunião dos homens, aí está ali sem entender nada. E vou dar aqui uma afastada para vocês verem que os meninos vão se apresentar com o look dele, ó. Vai. Chega, Isael, mostrar teu look. Isael com sua boa calça preta e um xadrez vermelho. Isaías, todo no quadriculado, hoje combinando com a esposa e a filha. Jean, todo boy no estilo aí, ó, já com chapéu. O chapéu que ele usa todo dia pra limpar o meio Marlin. Esse chapéu aqui já é conhecido do já é de roça mesmo, né? Agora veio o gato dos gatos. E eu de novo, eu chego de novo. Peraí, me deixa aí de novo e tal. Sai do meio. Mo está super gato, parecendo um cantor hoje. Olha que top. Tá bonito, Mo. O agregado da família. Até Manuel tem que ver. Seu vermelho básico hoje, ó, xadrez. É Dantas, mas não é dos original, é Dantas Pedro. Falso. Ó, gente, aqui já tem aqui uma casinha da selfie, pra nós fazer selfie lá atrás. Jason, que é o segundo gato da família, depois de Alan, ele é. O mais novo. Tony tá aqui com sua blusa xadrez, seu casaco e seu vinho na mão, ó. Doido pra dançar a quadrilha. Tudo aqui na Lagoa, Alex. Lari Jansson, o casal. Todos nos looks xadrez, minha gente. Madriane Anne, esposa de Alex. Aqui está os meninos já brincando com seus belos... foguetezinhos. Como é o nome disso aqui que eu brincava? Chuvinha. Aqui, ó, estão reunidas na fogueira. As crianças brincando com a chuvinha, ó. A alegria. Uma bela fogueira aqui já, doida pra esperar o milho. E aqui está as mulheres, nem toda gata, ó, com sua tiara. Lília está belíssima hoje, ó. Aí o aniversário também da noite. E olha as delícias da mesa, minha gente. Milho, bolo, café, pamonha. Olha, as meninas estão aqui produzindo ainda a mesa. Lohane, toda gata. Olha. Filha de Ângela. Chega, Có. Có aqui, ó. Toda gata com seu belo vestido de xadrez. Jé aqui, toda gatona. Combinando com Marisa, Adora e Isaías. Matilde, toda boy, olha. Minha gente, espia mesmo. E a mais bonita ainda da festa, olha, que tá com a carinha aqui, desconfiada de sono. Olha, a roupinha xadrez. Espia, que maravilha. Diga, eu sou linda. Olha quem chegou. A última a chegar, por que vocês acham? Porque tava se arrumando. Se tá gravando também no canal dela... Vídeo é que não vai faltar pra vocês verem nos canais aí, ó. Toda chique.
Ó, minha gente, é São João. É tempo de milho, de comidas típicas do milho. Mas tem que ter nossa picanha, né? Ó, é a bela bisteca de porco e a linguiça no nosso churrasco é o que tem. Vocês vão ver aí nos canal do menino também. E eu vou explicar uma brincadeira que eu planejei pro pessoal aqui. Olha aí como é. Olha a brincadeira. Ó, gente, a brincadeira é o seguinte: quem quiser brincar vai tomar esse copo de água. Quem tomar em menos tempo ganha o dinheiro. Eu quero. A cara do... Fazer o quê? Tomar o quê? Se, tipo assim, se só tu e Isaías e Nai for querer participar dessa brincadeira, vai ter tua rodada. Você vai ver se você consegue beber os 9 copos. Se você chegar só até aqui e não aguentar mais, desistir, já tá fora do jogo. Mas não perde nada. Não perde nada nem ganha, né? Por que tu não disse isso logo? Eu tô com a barriga. Aí, se só ficar. Se Isaías tomar os 9 copos e Nai os 9 copos. Aí vai ver no cronômetro quem ficou por menos tempo tomando a água, aí é que ganhou dinheiro. Olha a plateia, Isaías resolveu participar. Lohane vai marcar o cronômetro, mas se ela marcar o cronômetro e Isaías não aguentar chegar nem aonde Isaías aguentou, Isaías ganha. Bora, 1, 2, 3, já! Isaías. Tá bebendo, olha. Vai, puxa, Gerlane. Por Maria Isadora. Por as fraldas. Vai beber tudo. Vai, Isaías. Olha, faltou dois. Ele falta. Tomou 5 copos. 5 copos. Vamos organizar quanto tempo, Lohane? Já ganhou. 27,9. Resista aí, Vici. Olha a torcida agora, Raí. Isaías aguentou 5 copos só.
E Raí, bora ver. Um, dois, três, já. Vem rápido. Raí, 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 você pode ser que você ganhe dele. Não, vai beber tudo. Vai, vai ganhar o dinheiro? Eita, Gabi! Meio copo, meio copo. Raí tomou 6,5 copos. Isael, ou é sua ou é de Raí, viu? Isaías já descartou. A vez de Isael. Ou ele vai tomar tudo ou vai tomar em menos tempo. Vai perder, vai perder, vai perder. Vai o pai de Raí, né, olha. Vai perder. Minha torcida, vai perder. Brincadeira para as crianças, que nós começamos a brincadeira dos adultos e as crianças quiseram. Aí o plano é colocar uma bexiga na cadeira e quem sentar primeiro que conseguir estourar, ganha. Vamos começar. Thank you.
estado do chão de onde nós estava dançando quadrilha. Estamos igual uns pintos molhados, né, amor? Mas a farra foi boa. Boa demais. Não ia acabar, não. Aí quando chegou lá, acabou tudo. Vocês vão acompanhar a quadrilha completa aí no canal do menino, gente. Olha o estado da pessoa. Cadê os cabelos arrumados? Já era. Tô cansada, amor. Vixe Maria. Cansada, molhada, olha o estado. Vou tomar banho de ver, o carro tá quente. Tomar um banho, eita, mas é bom. Agora vamos entrar em outra brincadeira pra finalizar a nossa noite. E tá sendo bom demais. Em família, todo mundo bem, graças a Deus. E espero que nós amanhã não amanheça gripado da chuva. É mesmo. Meia noite levando chuva. É meia noite, gente. Estamos por aqui ainda. Criado mudo, amor. Criado mudo. Banheiro! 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 Não me valeu, não. Caramba, bicho. Galera, a brincadeira tá boa e a chuva apertou, olha. Vixe, a chuva apertou. Caramba. O que tem dentro de uma quitanda? Vai, tomate. Abacaxi. Cebola. Melancia. Nossa senhora. Pepino. Uva. Beterraba. Repolho. Batata. Cebola. Já disse. Eita, Maria, batatinha. Já disse. Pepino. Já disse batata. Já disse alface também. Não foi começar. Então couve. Banana. Chuchu. Já. Não foi não. Pode ir pra cá. Banana? Já foi. Pera. Quiabo. Pera. Tomate. Já foi. Ai, não, não quero não. É melão. Pera. Eu ia dizer melão, Rafa. Morango. Abriu a garrafa. Nossa senhora, que delícia pra citar. Já disse. Balcão, balcão. Já disse mesa. Banco já falou. Nossa senhora, banquinho. Não, banquinho não. Televisão. Pulso. Amendoim. Já disse. Já disse copo. Gente, parte foi-se embora, parte tá se organizando pra ir-se embora. Quando para de comer, ó, Elô. Se divertir, isso é longe. Agora vamos se organizar pra ir pra casa. E a chuva não parou, viu? Mas também não foi brincar. Não foi? Brinquemos, dancemos, não foi, Matilde? Graças a Deus. Mais um ano abençoado, né, Matilde? Graças a Deus. Todo mundo com saúde, em nome de Jesus. Obrigada, Senhor, por esse presente que o Senhor nos deu de novo. De se reunir de novo. Está todo mundo junto. Graças a Deus. Bora, né, amor? Tomar um banho. Tirar essa roupa molhada. Oxe, é bom, mas... eu tô com as minhas canelas doendo, minha coluna. Minha perna tá só o louro. É o estado da pessoa. Galera, cheguemos. Nem se moiemos, nem se moiemos, bicho. Estamos se tremendo agora. Olha, gente, se nós estávamos moiados antes, agora nós estamos queimou. Ah, Maria, agora é encharcado. Encharcado. Agora, gente, chegamos em casa. Já
ajeitei mais coisas lá, cada um foi para suas casas, já 1h da manhã. Nos divertimos, brincamos em família, graças a Deus, Deus nos abençoou com mais 1 ano, todo mundo junto. E só agradecer. E agora, tomar um banho quentinho, se agasalhar e dormir. Né, amor? Foi show de bola hoje, foi incrível. Graças a Deus, deu tudo certo. Espero que vocês tenham gostado aí, gente, de assistir um pouquinho da nossa noite. E eu quis compartilhar com vocês um pouquinho do nosso momento de São João. E é isso, até o próximo ano, né? Com vídeos de novo do São João, se Deus quiser. Um beijão, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Deixa aí o like. Um abraço, galera. Deixa o like aí pra ajudar. E quem não for inscrito, se inscreva, viu? Um beijão.